esses dados, nos possibilitou de achar as conexões de internet dos alvos aqui no Maranhão. Então logo conseguimos descobrir os alvos, fizemos o levantamento, pedimos as representações judiciais, foram concedidas e hoje foi deflagrada a Operação no Brasil todo. Explica como foi essa identificação para pegar de computador, de e-mail, como é que foi essa coisa aí? Como eles não utilizam e-mails, eles utilizam conexão de internet. Como é que se dá? Cada conexão de internet vai ter um... Você vai utilizar uma NET, uma Oi, uma Velox, uma Claro. Então o IP vai me dar de quem é a operadora. E a partir do momento que dá, da hora, eu caminho isso para a operadora vai me dizer de quem é o proprietário. O contrato é nome de tal pessoa. Com esse contrato, endereço, vamos ao local. E lá fazendo o levantamento. Agora, delegado, o senhor falou da questão da grande quantidade de material encontrado. Isso surpreendeu bastante. Alessandro, há muita quantidade de material pornográfico. O crime de transmitir é de 3 a 6. O crime de armazenar é de 2 a 4. Ele estava cometendo os dois. Estava armazenando em mídia, CDs e estava transmitindo. Vai responder pelos dois.